Gesamtkunstwerk, um programa na Rádio CT do Sindicato Nacional dos Servidores Públicos Federais na área de ciência e tecnologia do setor aeroespacial. Um programa com coprodução de Akira Almeida e apoio técnico de Matheus Fischer. Hoje nós estamos aqui com a presença do fotógrafo e galerista de arte, Paulo Henrique Rosa. Bom dia, tudo bem, Paulo? Bom dia, tudo bem, você. Bom dia. Bom, uhum. Paulo, muito obrigado por estar presente, por ter aceitado o convite de conversar um pouco conosco sobre galerias de arte, sobre mercado de arte, <laughs> enfim. Obrigado pelo convite. <laughs> E nós temos também aqui com a presença da Larissa, que é assessora de comunicação, assessora de imprensa da Galeria Poente. Tudo bem, Larissa? Tudo bem, bom dia, Maurício, bom dia, Akira. Bom dia. Bacana. Bom, Paulo Paulo Henrique Rosa. Você é fotógrafo também, é? Né? Sim, há, há pelo menos uns 30 anos eu me envolvi com fotografia e tem idas e vindas, tive estúdio, fechei estúdio, abri estúdio, fechei enfim e me envolvi bastante com a fotografia no momento que ela estava entrando para o mercado de arte fotografia como arte fiz algumas experimentações e depois meio que deixei de lado porque eu tenho uma carreira profissional na indústria e chegou um momento que foi meio difícil de administrar as duas carreiras então a fotografia sempre ficou como um segundo plano o Paulo há alguns anos atrás nós tivemos um movimento né ligado à área de fotografia bastante forte na Fundação Cultural são Ricardo nós tínhamos, inclusive, uma comissão de fotografia, né, Sim, é, você entre tantas obras outras... né? Parte, sim. Década de 90, né? É, de 80, para 90. É, é. Eu entrei, eu peguei esse momento também. Então, você estava lá? Está... Foi, foi um momento muito legal, assim, 93, 94. Esse momento que eu entrei, tinha várias pessoas, inclusive, até hoje, muitos deles são meus amigos. E. Tinha o um coordenador do grupo que era o Ronaldo Entler, que é um cara assim fantástico que abriu a nossa mente para a fotografia, para o que estava sendo feito no mundo e hoje ele é coordenador de fotografia da FAAP. Eu tenho contato com ele, inclusive a esposa dele que é fotógrafa, ela é artista visual, usa a fotografia para se expressar. Ela fez uma exposição na galeria, a galeria que a, gente fechou, a exposição que a gente fechou no mês passado foi dela. Então assim trouxe muita, muitas coisas, uma semente assim que está germinando até hoje, né? Bom. É, você acompanhou, né, e, e, embora o Aquila não goste desse termo, essa, essa passagem, essa transição da fotografia analógica para a fotografia digital. Isso tem um impacto muito grande, ou teve um impacto muito grande no seu trabalho? Na verdade, eu acho que a fotografia digital meio que acabou com a carreira de muitos fotógrafos, né? Porque até então era, era um nicho, né? Poucas pessoas tinham aquelas câmeras caríssimas, cobravam caro para os trabalhos. De repente, com o digital, todo mundo virou fotógrafo. E, e o fotógrafo que fazia casamento nessa época era o fotógrafo de segunda. Inverteu. Hoje, os fotógrafos, os bons fotógrafos, foram para o casamento, porque é onde ganha dinheiro. Não, nas outras áreas é muito difícil ganhar dinheiro, pelo menos profissionalmente é bastante difícil. Aí nesse, nesse tempo a fotografia como arte começou a se desenvolver também, porque até então a fotografia era mais registro, era documento, e foi na década de 80, pelo menos no Brasil, na década de, entre 80 e 90, que ela começou a entrar para os museus. Então acho que ajudou nesse caminho também. Né? A pessoa lá, deixou um pouco de lado a parte profissional, foram fazer outras coisas e, e começaram a produzir, como, a produzir arte com a fotografia. Né? Pelo menos é a visão que eu tenho. Acho que foi mais ou menos isso que aconteceu. Paulo, você citou uma frase aí é, da dificuldade de se viver de arte né, no Brasil. Aí eu gostaria que o Akira também se manifestasse, afinal, também ele é um artista, né? um artista visual. É possível viver de arte no Brasil? Muita gente tenta, né? Eu, eu não vivo de arte, eu trabalho na indústria, eu sou engenheiro químico, eu trabalho na indústria há 35 anos, então nunca vivi de nunca vivi de fotografia, sempre foi hobby mesmo. Mesmo quando eu tive o estúdio. Tem pessoas que se dedicam muito, tem que se dedicar muito, tem que ser é, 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 a pessoa tem que ser muito abnegada, tem que ser persistente, não desiste, porque muita gente desiste no meio do caminho, né, né Aquila, Porque é. é difícil realmente, a gente sabe disso, né? Bem difícil. Então, Akira é difícil viver de arte, porque você já tem uma trajetória aí. Trajetória quer dizer tempo, né? Trajetória eu tenho. Agora, porque assim, é... nem. Tempo... Embora eu trabalhe com arte há muito tempo, nem o tempo todo eu não vivi de arte. Eu sempre tive algumas atividades paralelas. Né? Nos últimos de 98 para cá, tirando alguns períodos pequenos, eu vivo da arte. Isso o que quer dizer viver da arte nesse caso, né? Quer dizer, é, que, eu, disso, né? Quer dizer que eu quer dizer que eu produzo arte, que eu trabalho assim, criando coisas, fazendo projetos, etc. Mas assim, eu não sei se isso paga minhas contas efetivamente. Assim, né? Então, é, esse viver. De, no meu caso, né, acho que existem artistas bem-sucedidos, né, mas no meu caso não é bem, financeiramente, é. não. Então, é, esse viver quer dizer eu me dedicar às atividades artísticas, especificamente produção, participação em projetos, enfim. O mercado de arte, né, que foi uma, um período que eu, que eu atuei também, de 2008 a 2014, mais ou menos. Mas é uma vida assim que requer um, digamos, é melhor ou mais simples se você tem um certo, uma certa segurança, um certo estofo financeiro. Não só, mas financeiro de certa forma também. <laughs> o, o que eu tenho percebido nesse pouco tempo que eu estou trabalhando com os artistas é que a maioria deles tem uma segunda profissão. É. Pouquíssimos só, só produz arte. Até porque a venda de obras de arte, o comércio de arte, ou, enfim, é, é difícil. Sim. Um artista produz muito e vende muito pouco. Então, ele tem que ter alguma outra coisa para ajudar no sustento, pagar as contas realmente. Né? É, porque, por exemplo, eu falei da produção artística, né? mas viver de arte é, no meu caso, por exemplo, eu dei aula de de, de, arte, de algumas modalidades artísticas durante muito tempo. Eu fui professor de cerâmica, de, eu tive um ateliê que eu dava diversas práticas artísticas, enfim, isso também é uma atividade relacionada à arte, né? Não só produção e venda, porque assim, essa coisa da venda da galeria é o mais difícil você conseguir fazer, você conseguir vender um, sei lá, uma pintura, um desenho, gravura, ou pior, né? Quando começa a performance, como é que você vende performance na galeria? Como é que você, né? É, tem, tem modalidades artísticas que são muito, muito difíceis pela própria natureza delas, você conseguir vender. Né? Vender performance é uma delas. Paulo, Galeria Poente, quando e por que você resolveu abrir uma galeria? Nossa! Esse é um projeto de, de pelo menos uns 15 anos. Em 2000 e pouquinho eu fui visitar um amigo que morava em Miami e entrei numa rua, comecei a entrar nos buracos, nas vielas e de repente eu entrei num lugar, era um galpão. E esse galpão eram vários ateliês, um do lado do outro. Eu fiquei assim, que legal. E entrava no ateliê, saía, entrava no outro. E pensei, seria legal ter alguma coisa assim. Porque eu já estava envolvido na fotografia, tinha amigos artistas. Nessa época eu tinha fechado um estúdio. Eu pensei, putz, legal. Acho que seria interessante fazer um projeto assim. E aí comecei a, a pensar, a processar essa ideia. É lógico que, com o tempo, eu vi que era uma, muito pretencioso, porque teria que ter muitas pessoas envolvidas. É, sozinho não daria conta de fazer isso. E aí, eu comecei a processar, processar. Então, esse processo desse ateliê, acabou... Esse ateliê desse galpão, acabou virando a galeria. Então, é lógico, é bem diferente, né? Eu não vou ter artistas residentes, artistas produzindo ali, mas eu vou estar entrando em contato com artistas, eu vou estar trazendo artistas, enfim, resgatando alguns artistas que estão meio esquecidos, até por falta de espaço para expor mesmo. Muitas vezes o artista produz muito e não tem um espaço para expor. Ele vai, vai guardando na casa dele. Foi na casa da Cidia Ferigola. Ela, ela produz intensamente, tem. Muita coisa guardada no ateliê. Então, acho que é um, uma forma de resgatar isso. E de estar em contato com a arte. É muito legal estar no meio da arte. E, e, e talvez um processamento também, porque eu não virei um fotógrafo artista, que era a minha pretensão nos anos 90. Então, estou tô, eu tô reprocessando isso. Talvez seja muito mais interessante eu estar mostrando outros artistas do que o meu trabalho, até porque eu parei de produzir. fotografia muito pouco. Então, acho que é um processo mesmo. Uma terapia, talvez, não sei. Mas um processamento disso. Olha, estou no meio da arte. Tô Estou sendo fazendo algo talvez mais interessante do que mostrar o meu trabalho. Talvez seja isso. Enfim, aí é, começou com mais ou menos 15 anos, né? Então, eu tinha um estudo de fotografia no Aquários, eu comprei uma sala comercial que valorizou muito. E quando eu pensei, olha, preciso ir atrás disso. E eu coloquei minha sala à venda, em uma semana, vendi a sala, encontrei aquela casa, comprei. E aí, comecei a processar, a fazer o projeto da galeria, propriamente o projeto arquitetônico, que também levou um tempo. Né? Foram praticamente 10 anos de comprar esse terreno até a galeria estar em pé e inaugurada. Né? Então, lento, né? Uhum. Mas, é, não tem uma, uma verba pública, ou seja, logo foi para ajudar nisso. Então, foi com, realmente com meu salário. Então, sofrido do salário né? para poder ajudar nesse, nesse processo. Né? Larissa, se você quiser também se manifestar, fique à vontade, tá? Você tem liberdade também para falar tudo que você desejar. Tá bom, obrigado. Bom, o Paulo, como é, se é que deve, né, haver, como deve ser essa a formação de um galerista? Não tem. Não tá... Não tem. <laughs> Na verdade, eu fui atrás disso. Eu, fui... eu conheci um galerista em São Paulo, em São Bernardo, uma galeria que chama Galeria Oma, muito legal a galeria, uma galeria pequena com artistas de São Bernardo. Então eu encontrei ele pela internet, fui lá visitei ele, me deu um monte de dicas, um cara muito legal, o Tomás, é um, um, uns artistas bem interessantes que ele apresenta. E ele começou a me dar dica, eu Falava, Paulo, esse caminho é interessante, esse não é, pensa nisso, pensa naquilo. E a partir daí eu comecei a buscar outros também. E sempre fui bastante para São Paulo, eu visitava as galerias, algumas, né? Enfim, você nem tem acesso ao galerista, você nem encontra o galerista, né? Mas as galerias menores sim, o pessoal é. bastante aberto. Mas realmente é algo assim bem experimental mesmo. Cada um fez o seu caminho. Eu quando eu fiz essa viagem para os Estados Unidos, eu comprei um livro de um galerista. Ele ele fez um livro, escreveu um livro exatamente de como você montar uma galeria. Isso. Então esse livro me ajudou bastante porque ele dá muitas dicas. Ele vai te dizer no caminho que você tem que ir. Mas aqui no Brasil realmente eu não, não achei, não achei um livro, não achei literatura. Aí fui atrás de alguns curadores, enfim, de alguns artistas. O Ronaldo Enter Conversei bastante com ele sobre isso e aí em 2013 eu fiz uma pós em fotografia na FAAP em São Paulo que era um curso coordenado pelo Ronaldo pelo Rubens Fernandes e, então a minha monografia foi em cima da galeria da montagem da galeria então tinha a gente tinha aula de curadoria, a gente tinha um, um galerista uma, uma funcionário de uma galeria que dava aula para gente então eu comecei a tentar desenhar em função de tudo isso de conversas com eles Uns tapas que eles davam, né? A minha monografia foi apresentar a monografia. Foi muito criticado na monografia. E na época eu não entendi, eu fiquei muito <laughs> pé da vida, né? Hoje eu entendo, hoje eu processei. Eu sei que eles queriam dizer na época eles não souberam me dizer o que, que era que caminho que eu estava tomando. Mas assim, foi realmente foi conversando e, e testando. E, e no ano passado, quando eu já estava com, com a construção pronta, que eu queria já abrir a galeria, é, tem um galerista em São Paulo, uma galeria bem pequena, chama Galeria Tato. E eu recebi um e-mail dele, que ele estava mudando uh, a estrutura dele, ele fechou a galeria física e ele ia trabalhar no outro formato. Daí eu mandei uma mensagem para ele, tá, tô, tô com esse projeto aqui. Aí, ele, aí a gente começou a conversar, aí ele começou a me dar uma consultoria, até o um mês passado, a gente estava trabalhando junto. Então ele me, me ajudou muito, ele me deu bastante dicas, puxou minha orelha, brigou, enfim, me ajudou um pouquinho a tentar a construir esse, esse projeto, né? O Paulo. Bom... Uma coisa que é elementar, você já se manifestou aí: é preciso gostar da arte, é preciso ter um amor à arte. Né? Mas é preciso também ter algumas competências e algumas habilidades para ser um bom galerista. Né? E você tem que cuidar, precisa saber de curadoria, uhum. é, crítica de arte administrar o negócio, um negócio funcionário. a logística, uhum. né? Ou seja, uhum. é preciso ter, né, algumas competências, algumas habilidades para tanto, né? Sim, sim. Porque às vezes a gente, né, fica fascinado pelo mundo das artes, mas na verdade nós estamos falando de um negócio, né? uhum. é, Eu confesso que no começo eu fui um pouco na, <laughs> no oba -oba, assim. <laughs> é, é, Bom, eu sou engenheiro, eu trabalho é mesmo, na Johnson há 35 anos e trabalho há muitos anos com projetos então a indústria ela tem muita metodologia muita documentação então acho que isso me ajudou o planejamento planejamento tem, controle né? Excel o engenheiro <laughs> é apaixonado por Excel né tudo está na planilha de Excel e, então isso me ajudou agora realmente é, é, muitas habilidades têm que ser desenvolvidas eu vou ter que eu estou aprendendo estou indo atrás de muita coisa lendo bastante conversando com pessoas busca cursos são são difíceis esses cursos na área mas tem algumas galerias pequenas galerias em São Paulo ou coletivos de artistas que montam curso. Então, teve um curso de galerismo com um cara que teve galerias, um outro de curadoria. Então, eu estou tentando aprender um pouco de cada coisa. É lógico, é difícil, é muita coisa, é muita informação, mas eu tenho um instinto também. Eu tenho meu instinto, tenho as coisas que eu gosto, e eu estou tentando utilizar isso, utilizar enfim, essa, essa habilidade e esse recurso que eu, que eu acho que eu tenho. Né? Uhum. É um desafio também enorme, né, Paulo? Sim, sim. Até porque um negócio ele, ele precisa se pagar, sim. ele precisa se sustentar. Então, essa é a parte mais difícil. E vender, acho que a gente falou no começo, vender arte é muito difícil. Eu estou descobrindo é. isso. Numa exposição, você às vezes você não vende nada. Acontece isso. Você tem todo sim. o custo da montagem, da produção e não vende nada. Por outro lado, terminou a exposição. Na próxima exposição vem de uma obra da exposição anterior. Eu estou descobrindo isso. Então, no meio do caminho, estou mudando a maneira que eu estou montando a galeria. A minha proposta inicial era uma, hoje já estou tô, já tô repensando. A minha ideia inicial era ter duas exposições simultâneas. Então, a galeria tem dois níveis, né? Tem a, a parte maior que fica no nível da rua e o nível superior. A ideia inicial era essa, sempre duas exposições. Eu já vi que não dá. Não dá porque é trabalho dobrado. E por outro lado, eu preciso manter o que a gente falou, entre aspas, é o estoque. Eu preciso manter uma reserva técnica das exposições que já passaram. Então, estou repensando isso. A parte de cima da galeria virou uma reserva técnica de exposições que já foram ou que virão a ser também. Né? Perfeito. Paulo, a gente vai fazer um pequeno intervalo. Na sequência, a gente retoma o assunto. E aí a gente vai discutir um pouco de que maneira as galerias podem contribuir. Se isso também é uma missão, né? Uhum. Para a divulgação das artes na nossa região e no Brasil. Ok. Programa Gesandt Kunstwerk. <laughs> Água é vida. Vida não se desperdiça. Economizar água traz mais benefícios do que você imagina. Por causa da distância cada vez maior de captação, são necessárias grandes obras para garantir o abastecimento das cidades. Isso significa energia, dinheiro e potencial impacto no meio ambiente. Além disso, ao economizar água, você contribui para a redução do volume de esgotos. Entre nessa corrente, participe. Uma campanha da Câmara dos Deputados e Agência Nacional de Águas. Um golinho só não faz mal, não. Será? A Organização Mundial de Saúde reconhece que o alcoolismo é uma doença, sem cura. Mas o alcoólico pode ter uma vida saudável. Basta admitir sua impotência diante do álcool e evitar o primeiro gole. Acesse www.alcoólicosanômbus.org.br e procure ajuda de quem já passou pelo que você está vivendo. Se você quer beber, o problema é seu. Se você quer parar, o problema é nosso. Uma campanha da Câmara dos Deputados e do AA. Energia Elétrica. Fique ligado. Leia atentamente as instruções do fabricante ao instalar aparelhos elétricos. Limpe os eletrodomésticos só depois de retirá-los da tomada. Verifique se os aparelhos elétricos não estão com os fios desencapados ou em curto. Com eletricidade não se brinca. Uma campanha da Abra Coppel e Câmara dos Deputados. Programa que é Paulo e Akira, de que maneira as galerias podem contribuir para a divulgação da arte no Brasil? Bom, eu acho que a própria galeria já faz isso, né? Você está expondo o trabalho dos artistas, você já está divulgando. O objetivo principal dela é vender a obra de arte, mas como a gente estava falando antes. Muitas vezes você não vende numa exposição, você vende uma obra, vende duas, ou não vende nenhuma. Então, só o fato de você levar o artista para expor você já está contribuindo muito. Abrir espaço para visitação, enfim, as pessoas vão lá. 99,9% é, das pessoas não compram a obra de arte. A pessoa vai para ver realmente, vai para visitar. Então isso acho que quando é... ela se encoraja é. em visitar. E, né? e muita gente tem medo. É Mas, é, uhum. Com a abertura da galeria, eu sei que tem pessoas que foram que nunca tinham ido à exposição. E, e, e amigos e colegas de trabalho que visitam. Saem do país, vão para a Europa, vão para os Estados Unidos, nunca foram numa exposição de arte. Ou vai numa famosa, olha, está tendo a exposição da Tarsila. Aí, aí é uma exposição pop e as pessoas isso, vão. É. Mas a, a galeria não tem isso, porque a galeria, primeiro, que ela não vai trazer artistas tão famosos porque não, não tem uma verba para isso. né? Então não, não vai chamar um público tão grande. Então eu, O que eu estou vendo também como uma, uma grande dificuldade é essa, é como chamar o público para a galeria, porque. Se você, você não tem um artista super famoso, super blockbuster que vai fazer filas para visitar a galeria, né? então enfim, eu estou tentando descobrir isso e, e a proposta da galeria está até nesse, nesse caminho. Eu pensei em artistas, o foco de artistas locais, porque eles vão levar, levar um público da cidade. Tanto que foi uma dica que esse galerista de São Paulo me deu, o Tomás de Paulo, você tem que ter artistas da sua região, porque um artista de fora você teria que levar um artista muito grande, muito conhecido para atrair é. público. Já um artista local, ele, ele já tem um público. Daí foi o que aconteceu na inauguração. Foi muita gente, mas daí eu acho que era inauguração, então muita gente foi para ver, para conhecer o espaço que estava abrindo. E na segunda exposição, que foi uma, uma fotógrafa de São Paulo, já foram poucas pessoas. E a do Regis, que foi semana, semana passada, foi muita gente. Foi muita gente, assim que eu, eu até me assustei, que eram um entrou muita gente naquele naquele período. Então eu vejo que o nome dele trouxe isso. A gente, a gente divulgou muito, a gente fez todo tipo de divulgação, até imprimir convite, enfim, redes sociais, tudo. Mas o nome dele trouxe muita gente. Então, estou pensando até nessa estratégia: olha, de repente traz um artista de fora e o próximo seja alguém da cidade, alguém que, que já, tem, é, já tem um público, vamos dizer assim, que vai visitar a galeria, até para conhecer a galeria. Então, muita gente que foi ali não sabia que a galeria existe. A galeria é muito nova, né? então a cidade não sabe que ela existe. Mesmo a gente fazendo divulgação, a gente fazendo propaganda, mas não é uma propaganda massiva que vai parar na Rede Globo, ou alguma Se bem que foi, a vanguarda já teve lá para falar da exposição. Então, está começando a ser conhecida. Então, acho que a gente está começando a contribuir dessa, dessa forma né? para a arte local, né? para os artistas locais. Né? Bom, a galeria Poente. Ela está localizada ali no Jardim Esplanada 2, né? Isso, é na Avenida Anchieta, 1564, bem no finalzinho da Anchieta, como quem está indo no Esplanada do Sol. Ainda não tem uma placa, eu relutei em colocar a placa. Eu só... tem... eu falei, gente, mas ninguém vai entrar na galeria porque tem uma placa escrito Galeria de Arte. Mas eu vou colocar, vou colocar o nome, da... porque muita gente fala que passa ali não sabe o que é. As pessoas têm curiosidade, porque ficou um prédio legal, ficou bonito, né? ficou chamativo. Então eles querem saber o que é esse espaço. Então eu tô, a gente está tá bolando uma, uma identificação ali. Eu conversava esses dias com o Akira sobre o medo que as pessoas têm né, em entrar numa galeria. É, é um ambiente é, é, acepto, Eu não sei né? se é constrangimento. É, é. Eu não sei. Eu, eu não, né, acho que o Akira poderia também, já que ele vivenciou bastante essa questão. É, relatar para a gente essa experiência aí, não que você tenha medo de entrar nas galerias. <laughs> é, eu acho que a galeria de arte ela primeira, né? Ela é, uma, ela é uma loja, né? E ela é uma loja com características normalmente muito específicas. Por exemplo, você falou da identificação, né? Da escrever galeria uhum. e tal. Muita galeria, por exemplo, em São Paulo, mesmo fora do país, elas não têm muita identificação, uhum. não? Uhum. É um prédio geralmente tem diferentes tipos de galeria, né? Mas assim uh, são prédios assim muito modernistas ou modernos assim você não encontra muita identificação uhum. do que é. Geralmente tem uma pequena área envidraçada que você vê que tem alguma coisa lá dentro, mas assim é uma loja que intimida muito justamente por isso a pessoa não sabe direito o que que está, que tá, o que, é que se passa dentro daquele lugar. Ela confunde com uma casa eventualmente particular de alguém que eu vou bater, ah, eu posso ver o que tem ali na verdade. É assim, então, e assim, ela trabalha com um produto ou com uma linha, uma gama de produtos que é muito diferente de, por exemplo, do comércio popular. Aqui eu vou pegar um exemplo aqui da, de São José, né? Da, do calçadão, por exemplo, que você tem aquelas portas abertas um monte de gente, os produtos todos na, na rua. Enfim, é outra dimensão da coisa, e assim. É, mais que isso, a gente tem que lembrar que é, é muito diferente você falar de um produto que é uma obra de arte, de um, um quilo de batata. Tá entendendo? É, tem uma diferença de preço. É, a arte, de modo geral, essa arte de galeria, essa fine art, ela não chega a 99% da população do mundo. É muito restrito muito restrito é como eu falei colegas que viajam fora do Brasil nunca tinham ido a uma galeria e, e, e isso de ser um espaço é um espaço estranho uhum. é, um dia foi um rapaz lá fazer um serviço ele falou nossa isso aqui é loja do quê é então as coisas na parede, o espaço no meio... Mas é mais do que que vocês vendem aqui. E, e, e Enfim, aí teve um rapaz que trabalhou para mim, fez serviço. Ele que me ajuda a fazer a pintura. Toda vez que fura a parede para mudar as coisas, ele faz a pintura. E um dia ele foi e levou o filho dele. E eu comecei a mostrar as obras para o menino. Aí tinha o trabalho da Tamara, que é uma cadeira cheia de pássaros. Chama a atenção todo mundo aquele trabalho. E eu comecei a conversar com o menino sobre o trabalho. Que ele foi embora... Aí o rapaz voltou para fazer outro trabalho. Eu falei, por que você não. Ele falou assim: olha, meu filho quer vir aqui, mas eu acho chato trazer ele Eu falei, por que chato? Ah, porque eu não vou comprar nada. Eu falei, meu amigo, 99% das pessoas que vêm não compra nada. Então não, não se intimida. Mas a pessoa se sente intimidada mesmo, mesmo. Então a criança quer ir, porque a criança ainda não tem esse preconceito, né? Tanto que a gente começou a levar crianças, filhos de amigos, é muito legal, porque a criança não quer entender o que, que é, é, o adulto já tem esse problema. O, o que esse artista quis dizer com isso, né? Já começa com esse problema. Muitas vezes, muitas vezes o artista não quis dizer nada. Ele quis <laughs> fazer aquele aí, ponto. Né? Muitas vezes ele quis dizer, mas aí você vai ter que estudar a história dele, a história da arte, que é muito mais complexo que isso. E a criança não tem isso. A criança gosta ou não gosta, ponto. Então, o adulto tinha que ser um pouco criança nesse momento, é... né? É... Bom, tinha que realmente. Acho que é uma questão até cultural também, né? Sim, Bom, sim. a Galeria Poente já está inscrita aí nas feiras de arte? Não é. Como é você pensa sobre as feiras de Eu arte? Eu tenho vontade de participar, sim, mas as feiras de arte é um. A galeria já é um espaço elitizado, a feira é a elite da elite, né? Que para você participar de uma feira, você tem que existir alguns anos, você tem que mandar o teu portfólio, o teu currículo para essa, para essa feira, para ver se você atende ou não os requisitos. Então a galeria de arte já tem que ter uma identidade desenhada. Mesmo ela sendo uma loja, a gente falando que não, uhum. não é um espaço cultural clássico, mas ela tem que ter uma identidade, ela tem que mostrar que veio, ela tem que mostrar os tipos de artistas que, é, que ela expõe. Então, na feira, vai ter um comitê que vai avaliar: olha, nós queremos essa galeria aqui, ou não, nós não queremos essa galeria aqui. Mas a ideia para o futuro, sim, é tentar participar de algumas feiras. Né? Bom. É preciso estar nesse nesse nessa Ceara, né, Paulo Sim, sim. É, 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 essa é a minha ideia. Né? Então, eu estou querendo desenhar a identidade da galeria, né? Estou tô, tô buscando artistas que que eu acho interessante que são importantes para a região. Estou abrindo alguns algumas fontes, algumas frentes fora da, da região para desenhar essa identidade e para poder, no futuro, estar tá participando de, de um projeto desse, enfim, de uma feira, de exposições maiores em outros outros lugares, né? Com relação a essa busca de artistas, quais são os critérios para escolher esses artistas representados? Bom, muito subjetivo também. Está sendo o meu... Está tá caindo no meu gosto pessoal, a verdade é essa. Né? Não, não, não tem como fugir disso. Eu, eu não tenho informação na área, eu não tenho informação em curadoria, em história da arte, nada disso. Então, eu sempre fui muito curioso, sempre gostei muito de arte, mas muito como hobby, né? Então, eu conheço alguns artistas da região, como a Gigi, já, já me envolvi com vários artistas, o Egídio Rossi, que foi quem abriu a, Egidio, a, a exposição, né? eu tenho um trabalho ele era fantástico, meu amigo, né? enfim, morei no apartamento dele, aluguei o apartamento dele. Lá em São Paulo? Não, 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 okay. é okay. Okay. Então, então, eu já conheci a Tamara, o próprio Regis, eu conheço há muitos anos, enfim, vários artistas da cidade que são, que eu sei que são importantes e são bons. Então, eu estou indo esse, nesse percurso, estou buscando esses artistas. Então, está tá no meu gosto pessoal, sim, e sabendo da importância desse, desses artistas. E eu estou buscando também, tentando buscar alguns artistas novos. Né? Entrei em contato com o pessoal da Univap, com, a, com, a, a, com o pessoal de artes visuais, tem a Célia Barros, que é professora, a Lindsay, que é professora, a gente tem conversado bastante. Então, tentando fazer essa ponte, ver trazer novos artistas, buscar novos artistas e, e fazer esse casamento com os. Com os maduros, né? Então, são tudo que lá, lá na reserva técnica a gente tem o trabalho da Cidinha Ferigoli, que é uma artista importante da cidade, uma artista já madura, conceituada, né? e, exatamente, tem uma, uma reputação, tem muito, e os trabalhos muito bons, né? E aí tem a Janaína, que é uma garota de jacareí que faz colagem, que ela é uma garota jovem de vinte tantos anos, tem uma, uma estudante da, da, da Univap de artes visuais. Então, estou tentando fazer essa, essa ponte, estou buscando esse caminho. Para, exatamente, para criar a identidade da, da galeria e para não ser um espaço tão elitizado como, como as pessoas pensam. Tanto que os trabalhos dos, dos artistas mais jovens são bem mais baratos. Né? A pessoa vai, vai lá e vê: nossa, dá para eu comprar esse trabalho. Não vou deixar o meu salário do mês aqui numa obra de arte. Um artista mais maduro, com certeza, vai ser mais caro, mas um artista jovem é mais, mais barato e é mais fácil das pessoas adquirirem. Né? Então estou tentando fazer essa, esse caminho, mas também muito no instinto, na intuição, tá? Não, não tem nenhuma regra, nenhum padrão para isso. Eu estou meio que desbravando, aprendendo as coisas. Você tocou num ponto aí é, com relação aos artistas jovens. Né? Os artistas jovens, é, por óbvio, né? Eles têm, eles vivem em condições mais difíceis, sob todos os aspectos, Sim. né? Até é, no exercício né, da, da, da arte mas também na questão econômica financeira vive em condições de vulnerabilidade uhum. bom é uma série de dificuldades e há poucas oportunidades né para os artistas jovens uhum. nessas condições para, para que eles possam desenvolver e até mesmo expor os seus trabalhos Sim. Então na verdade às vezes alguns vêm me procurar né porque agora mas como... é esse problema é, <laughs> antes você já responder, isso assim a gente percebe muito entre os artistas jovens, mas os artistas já consagrados também vivem dificuldades. Né? São poucos espaços expositivos, né? acho que isso, isso é um fato. Então o artista ele produz muito, ele tem essa necessidade de produzir e vai acumulando em casa. Virou um acumulador dos trabalhos dos próprios trabalhos, porque não tem o que fazer com eles. Né? Então é, acho que a, a galeria ajuda nesse sentido de Trazer esses trabalhos para o público e colocar à venda os trabalhos. Né? Já os artistas jovens, na minha opinião, que eles têm, eles têm que ir atrás realmente de espaços para expor, atrás, ainda existem salões de arte, existem editais públicos, editais de centros culturais, centro, o Centro Cultural de São Paulo tem um edital bem interessante. Então, vários centros culturais têm editais. O Fundo Municipal de Cultura, né, aqui? Fundo Municipal, também. Ainda não saiu, né? É, de, de artes visuais viu? não saiu. Né? Então, esse, é isso é. que eu queria perguntar. Essa linguagem, artes visuais, não saiu no, no edital? Não. Esse ano não, ainda. Mas sair uh, vai agora, sair, um deve, deve sair, sair. Ano, né? É. Eu, quero, eu quero ir atrás, até para ajudar na, na sustentação sim, da galeria. Sim. Então, a, a, minha, a minha ideia de galeria também é nesse sentido: de ir atrás de editais. Digitais públicos, editais privados. Ah, o Itaú tem um edital bem interessante, tudo bem, que é concorrido no Brasil inteiro mas enfim tentar ir atrás desses, desses caminhos também para poder, poder ajudar né agora você falou uma coisa interessante dos salões de arte né existem salões ainda de arte né de, sim, geralmente sim. municipais ah. ou de prefeitura do estado também né eu queria falar sobre salões porque assim por exemplo o meu caminho eu acho que isso vale tanto para os artistas porque eu não sou artista novo, né? Mas vale para os artistas novos que o Maurício estava dizendo, embora ele esteja lendo alguma coisa e não prestando atenção no que eu estou falando. É, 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 eu acho que é, vale para a galeria também, né? Porque assim, o meu caminho para o setor é, de mercado de arte foi o seguinte: assim, eu, eu participei de uma no salão, que é o salão de um salão de arte, então, é, aí eu não ganhei nenhum prêmio, etc, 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 mas no júri, que era formado por três críticos de arte, é, aconteceu a seguinte situação, teve lá o salão em 2007, isso. e aí, em 2008, recebi uma ligação, assim, do nada, assim, e era o Ricardo Rezende, que é um crítico, ele falou, ah, eu vi seu trabalho, eu participei da banca lá da, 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 do salão é, de Ribeirão Preto, né? E aí, é, eu queria conversar com você porque eu achei muito interessante o seu trabalho, tararara, era muito diferente, cara, tinha esse lado digital, mas ao mesmo tempo não era isso, então, e eu queria conversar com você. Aí ele marcou comigo, né? eu, falei, eu achei muito inusitado, na verdade, um crítico de arte ligar então, e tal. E o caminho foi esse, no Salão de Arte, intermediado por uma pessoa que tinha participado dessa banca no Salão de Arte, e ele... É, Colocou, ele armou, vamos dizer, uma exposição na de Concept, que foi a galeria que, que eu trabalhei durante seis anos. Então, eu fiz a individual lá na de Concept, por esse caminho do salão de arte. Então, ele agia, o Ricardo, como curador para a galeria, e ele tinha essa interface com o salão, que é o, que é o contato com o artista. Então você tem essa, essa possibilidade de funcionamento da, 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 da estrutura de como movimentar esse campo que é o, o do, do mercado de arte. Mas não é o único caminho, mas o meu caminho foi esse, né? E aí, junto com a galeria, com a The Concept, eu participei, é, porque a galeria participou, das edições da SP Arte, e das edições da Parte em São Paulo nesse período, né? Então tem esse caminho possível. Agora tem vários outros caminhos possíveis. Né? Nem todas as galerias fazem isso, nem todos os artistas saem de salão de arte para o mercado de arte. A gente arte, de roça né? com algo parecido também. Ele participava isso. de muitos salões. Aí um deles estava o, o crítico que agora eu não lembro o nome. É, enfim, ele é Celso Fioravante. Ele gostou do trabalho do Egide, apresentou Isso. o Egite para uma galerista em São Paulo, o Egite fez uma individual lá, o Egide teve trabalho, foi para a Arco de Madrid, tem trabalho na Boteca do Estado, então foi, foi através desse caminho. E aconteceu uma coisa recente, é, recente interessante na, na Galeria Poente. Esse, esse galerista, o Tato de São Paulo, ele tem uhum. um edital que ele chama é, um salão, é, é um, não deixa de ser um salão, de 100 a mil, que são obras uhum. de arte de 100 a mil reais, que é uma forma de democratizar a, a arte, as pessoas veem, ó, dá para comprar, vai ter uma obra de 100, de 200, 300 reais. E esse ano era a quarta, o ano passado, era a quarta edição do salão. Então ele abriu o edital, uhum. selecionou 30 artistas. E aí cada artista entrou com 10 obras. Então 30 artista, e convidou 6, ou seja, 360 obras. 100 obras vieram para Poente. Então a gente veio com três obras de cada artista. E tinha uns artistas muito legais. Eu comecei a ir atrás desses artistas, porque teve um que eu vendi a obra dele. Aí um amigo queria uma um outro trabalho dele. Então, eu liguei para o cara, falei: "Amigo, você não tem mais". Aí ele me mandou algumas coisas. Aí uma outra que estava lá, que eu gostei bastante do trabalho dela, que o pessoal gostou muito, a Soraya. É, eu conversei com ela, então ela, eu estou com três obras dela na galeria, então realmente acaba acaba sendo um caminho interessante né, para o artista e para a galeria também, para é. descobrir gente nova. Né? Porque às vezes eu tenho essa dificuldade. Onde é que estão os jovens artistas aqui de São José? Eu conheço três, quatro. Aí eu estava conversando com o na, na abertura do, do Rez, ele falou: Paulo, os jovens estão indo para fazer tatuagem, os artistas jovens. estão, porque. É, é, é a arte dele, e, uhum. é, mas é imediato, né? Ele consegue ter um retorno imediato, né? Sim, então, comercialmente, é, é exatamente, mais. Exatamente, é. Então, então, o salão, com certeza, um salão edital, seja lá o que for, é interessante nesse, nesse sentido, de apresentar o artista jovem para a galeria, enfim, e, e abrir outros caminhos para esse artista Sim. também. Né? Bom, nós vamos fazer mais um intervalo depois a gente retorna no último bloco e a gente vai falar sobre a cena atual de arte contemporânea e os <laughs> maiores desafios que você enfrenta okay. <laughs> programa gezert kunstwerk shiny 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 boots of leather black girl child in the dark <sweak> A água é vida e vida não se desperdiça. Economizar água traz mais benefícios do que você imagina. Por causa da distância cada vez maior de captação, são necessárias grandes obras para garantir o abastecimento das cidades. Isso significa energia, dinheiro e potencial impacto no meio ambiente. Além disso, ao economizar água, você contribui para a redução do volume de esgotos. Entre nessa corrente, participe. Uma campanha da Câmara dos Deputados e Agência Nacional de Águas. Bullying. Aprenda a identificar, para prevenir e erradicar. Entre as modalidades de bullying, a mais comum é a verbal. O agressor lança mão de insultos, ofensas e apelidos pejorativos para humilhar sua vítima. Já as agressões físicas incluem empurrões, beliscões e até mesmo roubo, furto ou destruição dos pertences da vítima. Combater o bullying é uma questão de justiça. Uma campanha da Rádio Câmara e do CNJ. Quem doa sangue, doa esperança. Recebe sorrisos, alegria e confiança. Quem já doou sabe o bem que faz. O coração se alegra, pra doar mais. Dois sangue, regularmente, não importa o tipo que você pertence Seja A, B, o, ou A, B, tem sempre alguém esperando você Dois sangue, regularmente, não importa o tipo que você pertence Seja A, B, o, ou A, B, tem sempre alguém esperando você a doação pode beneficiar até quatro vidas, por isso é importante que todo doador continue com este ato de bondade sempre. Procure um hemocentro e seja um doador regular. Doe sangue regularmente e ajude a quem precisa. Ministério da Saúde. Governo Federal. Programa o Paulo, nós vivemos né, um, um tempo meio sombrio, né? Muito estranho, né? <laughs> Tempos assim, realmente estranhos, sombrios. E a gente assiste aí ataques, né? A arte, a cultura, né? não só a ciência, a tecnologia, a educação, mas a arte e a cultura, né, elas estão sofrendo aí um ataque constante, recorrente. Considerando assim essa cena atual, quais são os maiores desafios para um galerista de arte? Nossa pergunta. <laughs> Na verdade, eu, a gente fala que não tem censura, mas você começa a, a pensar, né? Bom, eu vou pôr um trabalho ali, isso vai gerar alguma polêmica, isso pode gerar um processo. Você começa Começa a, a questionar coisas que há 30 anos atrás você não questionava. Como a gente estava falando desse grupo é. da Fundação Cultural de Fotografia, a gente fez exposições ali que hoje eu pensaria se eu colocaria uma fotografia daquela na galeria eu falei, será que alguém não vai reclamar? Será que os guardiões da moral e do bom costume vão dizer que aquilo é pornografia, <laughs> sabe? Então a gente regrediu. Então eu acho que isso é uma dificuldade grande. Eu estou querendo, querendo fazer uma curadoria de uma amostra com um artista LGBT para o meio do ano, para junho. Então, eu começo a pensar: será que eu posso portar o trabalho? Será que eu devo portar o trabalho? Não vai, não vai levantar polêmica, não vai levantar certas questões? E, então, você começa a censurar, né? Porque acaba sendo uma censura, né? Porque há 30 anos atrás você não pensaria, você colocaria e tudo bem. Então, esse é um grande desafio: de pensar, bom, que caminho que eu tomo, posso, não posso. Além, eu tenho que pensar na parte comercial também: olha, eu tenho que apresentar um trabalho legal, mas um trabalho que. Tenha o um mínimo de possibilidade de vender. Né? Então, é um grande desafio você juntar as duas coisas. Então, numa galeria comercial, eu não posso trabalhar com um artista extremamente experimental que faça uma obra assim, que seja totalmente imaterial. Não é que eu não posso, né? Até posso. Mas, Mas é, é difícil, o retorno financeiro é complicado. É complicado. Ou um artista que quer furar um, fazer um rombo na parede para uma, <risos> uma <risos> obra atravessada. Quem que vai bancar isso, né? Quem que vai pagar isso? Então. Esse é o desafio e tudo cai em dinheiro. Eu, eu para mim, o grande desafio é a parte financeira, mas como é que eu vou manter esse espaço. Então, ah, eu quero um artista interessante, um artista legal, ok. Como é que eu vou sustentar esse artista? Como é que eu vou pôr essa obra para vender? É, enfim, o público, se o público vai gostar ou não, será que vai chocar alguém? Eu vou receber um, eu posso receber um processo? E se eu receber um processo, eu tenho como bancar? Então são desafios, são questões que é estão vindo, ideia. que há cinco anos, cinco, há dois anos atrás, não, há uns três, quatro anos atrás não existiam, e hoje já começa a ter essas questões, né? Então, é... <laughs> Ô, Akira, nós não temos um aparelho né, estatal censor, mas você colocou uma situação é, que a gente constata aí, né, na sociedade, que essa censura e esse policiamento que na verdade não é nem velado, né? não. as pessoas é, agem, né, no, no sentido de censurar a liberdade e a criação artística. Né? O que não. você acha sobre isso? O que você pensa sobre isso aqui, é, Eu acho que <laughs> <laughs> o que é sobre a censura? Você está falando Exato. sobre a censura. Não é essa censura institucionalizada que não, é ela uma não aparelho existe. do Estado, mas é essa censura que o Paulo acabou de colocar aqui. É, então a censura no Brasil rigorosamente ela é anticonstitucional, crime censurar, é que ninguém tá levando a sério as censuras que estão havendo porque é crime, é tudo criminoso quem está censurando, de veio para cadeia, bandido como é que é a frase do, do, do governo. Bandido, bandido bom, é bandido, bandido morto. morto. O censor, o censor é um bandido, né? Um censor bom é um censor morto, né? Então é, ninguém tá vendo desse lado, mas é, existe uma autocensura, né, institucional, comercial, do próprio artista, é, por conta dessa situação que a gente tá vivendo agora. Por outro lado, eu tava pensando o seguinte, né? A gente, a gente tá muito retraído nessa situação. Artística, cultural. E assim, o Paulo estava falando, né? Será que eu ponho determinadas obras? Será que eu não ponho? 30 anos atrás era fácil pôr, hoje é mais complicado. Mas é uma coisa que a gente acho que é interessante lembrar: é que o escândalo, né? criar um frisson, uma situação, você tem que armar isso de uma maneira muito profissional. Tem que estar muito bem orquestrado. Você armar um escândalo, é... e a arte é boa para isso. Ela é uma estratégia comercial que pode funcionar. Por exemplo, esse governo, ele age por escândalo. Ele não é um governo é comercial, né? Embora ele queira ser. Mas ele, ele aumenta o índice de popularidade digital dele enormemente por causa desses, dessas estupidezes mesmo. todas que ele, que ele que ele coloca. Enfim, é uma coisa pensada para as para, para o território da arte, seja música pop, artes visuais nas galerias, teatro, enfim. Essa é uma estratégia que funciona de certa forma, às vezes acidentalmente, né? Porque né, rola coisa e as pessoas e, e vem uma série de crises agora. Tem coisas que acontecem muito pensadamente, que é o caso, por exemplo, do Bowie, David Bowie. Toda a carreira dele foi feita em cima de marketing escandaloso. Toda é é que dá, dá um certo receio, né? Essa estratégia é uma estratégia que precisa ser bem orquestrada, mas é, gera um receio, né? Sim, sim. Dependendo do que for, você recebe um processo aí, né? E aí como é que você... e a gente viu ao longo do ano de 2019 é, muitos espetáculos de censura, né? É, exposições aquela exposição mesmo lá no firmezinho foi em 2017 2018 né e já vinha né é, é, é... começou a é, por aí, acho que foi 2017 que começou foi, foi começando né foi Acho que foi a uma das primeiras né? Paulo que incentivos você acha que nós deveríamos ter e aí eu tô falando de incentivos fiscais Incentivos, patrocínios, né? Tal, que poderiam contribuir, né? Para não só a divulgação da arte, mas também para né, a, o fazer, né? A criação artística, a produção artística. Eu acho que os órgãos públicos, os governos, deveriam investir, investir em arte e educação, né? Porque a arte abre, talvez por isso não invistam, né? porque a arte abre <laughs> mente, a educação, é a isso. cultura, a filosofia, faz as pessoas perguntarem demais, se questionarem demais e, e, e talvez seja isso que não queiram, né? mas eu vejo nesse sentido, eu entendo que os órgãos públicos, ou, enfim, a política, os políticos tinham que ter essa obrigação, tinham que ter algo já destinado para isso, para esse caminho, para a gente, enfim, para se desenvolver como um país, né? Precisa de os países desenvolvidos, né? os países da Europa, são os países que investem muito em, em cultura, em educação, em arte mesmo, né? Então, os atrasados, não, né? Por que será, <laughs> Você disse que tem por escopo também é, não priorizar, mas dar oportunidade para os artistas locais. Sim. sim. É? É, então, a, a, o foco da galeria, se você pegar. <laughs> A minha, a minha descrição da missão, da missão e visão da galeria é esse, é trabalhar com artistas contemporâneos com foco nos artistas locais. Vamos chamar da região, não necessariamente São José, mas vamos pegar o Vale, enfim, o litoral. Então a ideia é trazer esses artistas para a galeria, até porque essa nossa região praticamente não tem galerias. Né? Então, até a gente tem a do Julho, mas o Júlio faleceu esse fim de semana, a gente não sabe o que, que vai acontecer. No shopping tem a do Vitor Hugo, mas é uma galeria dentro do shopping que já dificulta um pouquinho o acesso às pessoas, né? E, e enfim, e São Paulo tem muitas, então, tanto que se você for pesquisar artistas em São Paulo, tem muitos bons jovens artistas. Porque tem a galeria, então tem o mercado. E aqui ainda aqui é algo incipiente, é algo novo, né? Então, a ideia realmente é buscar esse pessoal e trazer esse pessoal para a galeria e trazer o público também, né? Tornar a galeria conhecida, que, que torne. É, a galeria acaba se virando um, um ponto de cultura. Não é, de, é uma loja, ela vende obras de arte, mas acaba sendo um ponto de encontro um ponto que as várias tribos vão se encontrar enfim, diferentes pessoas. Acho que isso é legal, isso é muito gostoso também. Né? É, é importante ter isso, né? ter esse, esse respiro, né? esse momento de respiro. Né? O Paulo, você citou aí a missão, a visão e os valores da Galeria O Poente. Né, que, já, que também é, uma, é um, um, um pensamento já, que tem aquela verve empreendedora. Também né? da indústria. <laughs> né? Exato. E aí, você colocou que a, a uma das. Uma não, é né, a visão é essa, né? a, eu vou até ler aqui: né? atuar como um espaço expositivo de referência para as artes visuais em São José dos Campos, mediante o fomento de parcerias. Com artistas locais, artistas de outras regiões, outras galerias de arte e instituições culturais. Uhum. Você pensa também em receber obras internacionais? Aí, aí acho que já é um, algo um pouco mais pretencioso, porque <laughs> é, eu, essa, essa amostra LGBT que eu quero fazer, eu estou conversando com o Alex Fleming. Alex Fleming é um artista muito importante que mora em Berlim, um cara super aberto, só que as obras mais baratas dele custam 30 mil reais. Então eu tenho que fazer um seguro para essas obras. Eu tenho que ah, pensar nisso tenho, também. Tem essa é, questão, né? É, eu, hoje eu tenho um seguro bem básico porque minhas obras ali não são caras. Mas o trabalho dele eu tenho que pensar no seguro porque se rou nem roubar, mas uma, se roubar acho que Gente. acho que é uma propaganda para a galeria. Mas um acidente se, se quebra, se cai, se fura, então uma exposição internacional você tem que pensar em tudo isso também. Então o budget aí, o, o seu, a, a sua, a seu investimento vai ser muito maior, que, principalmente com o seguro e com o transporte das obras, né? Então, aí seria um passo muito muito ousado. <laughs> é, tem essa questão do seguro também. Sim, e sim. claro, é... A maioria das galerias não faz, tá? Eu já fui. Não, eu não, já faz, conversa, né? não, não faz. Não faz, não faz, não quis... faz. Assume o risco, Paulo. Assume o risco. Eu quis fazer por isso, falei, olha, é um seguro bem básico, bem barato, dá, enfim, mas. Se acontecer um acidente ali, se quebra uma. Um, cai uma obra da parede, quebra, o seguro me cobre. Se cair às 10, não vai cobrir. Mas até 3, ele cobre. O roubo é mais difícil, porque roubos se roubam obras famosíssimas, é algum milionário que rouba para manda roubar para ele guardar no quarto dele. Então, artistas jovens, artistas vivos, dificilmente vai ter um roubo, mas eu penso mais no sentido de um acidente. Transporte, montagem, enfim, pode acontecer, né? Então tem que ter um, um mínimo de segurança né? para a galeria e para o artista também. né? Paulo, conta a gente quais são os planos. Não para um futuro, né? mas os, os planos para 2020. Tá. Bom, a, a exposição do Regis Machado, que abriu semana passada, é, para a galeria já é passado, a gente já está pensando na próxima. Na próxima a gente vai montar um clube de colecionismo. Então nós estamos com seis artistas: o Regis Machado, a Célia Barros, a Lindsay, a, a Isis, e quem mais faltou? Cláudio Márcio. Então, a gente vai fazer um consórcio com seis artistas, com cinco obras de cada. Então, a próxima exposição de abril já vão ser essas obras. Então, a gente está trabalhando em função da, da divulgação, de como que a gente vai divulgar esse. É um consórcio, é um clube de colecionismo, um clube de colecionadores, a gente está tá pensando em como fazer fazer com isso. Para junho, eu estou pensando uma mostra de arte com artistas com obras LGBTs. É, já, já recebi vários portfólios, estou fazendo essa análise. Aí, para o segundo semestre, eu estou conversando com a Cidinha Ferigoli para a gente fazer uma exposição dela. E se der certo essa, esse clube de colecionismo, a gente fazer uma segunda edição no final do ano com, com outros artistas. Então, mesclando um artista mais maduro e um artista jovem. E tentando pegar todas as, as, as suportes, a fotografia, desenho, pintura, escultura, tentando ter uma, uma abrangência. Então, esse é o plano desse, desse ano. Já está quase <laughs> fechado já 2020. Né? Eu vejo, eu percebo né, que tem uma, uma atividade. É... Intensa né, na Galeria Poente. Tem, tem. A gente tem, tem procurado. O ano passado eu fiz muita coisa e esse ano deu uma enxugada. A gente está com a exposição. Vamos fazer uma visita guiada para o Leonardo da Vinci no, próximo, no outro final de semana. E estamos montando um curso de história da arte. Então, vão, vão ser modos. O primeiro módulo vai ser Egito e Grécia, com a Rose de Paula. A Rose ela trabalhou em galerias em São Paulo. Ela é. é fez bastante curadoria de exposições, então a gente tem conversado bastante sobre isso. Então eu quero fazer menos coisas até para poder dar tempo de divulgar, de, de enfim, como não é, não é um espaço conhecido, então eu já faço muitos cursos, muitas palestras. Pode ser que não apareça tanto público. Tem que fazer alguma coisa pequena e divulgar bastante. Talvez no futuro não precise tanta divulgação, né? Mas hoje, hoje precisa. Então pelo menos para esse semestre a gente já está, vai trabalhar dessa forma, com esse curso de história da arte. E aí esses projetos de exposição que já estão praticamente desenhados até o final do ano. Né? Bacana. Bom, Paulo, a gente está caminhando para o encerramento, temos aí um minuto. E faço o convite desde já para a gente é, para retomar essa conversa sobre os desafios de um galerista de arte, é. especialmente aqui em São José dos Campos e que você retorne aqui para a gente conversar sobre isso. Obrigado, obrigado pelo convite. E, bom, a galeria está aberta de terça a sexta, das 13h às 19h, sábado das 10 às 13 Então, está aberta ao público, mesmo que não vá comprar, pode visitar a galeria, acho que é legal, é um espaço importante que a gente valorize, né? é um espaço importante para a cidade. Né? E, por último, Paulo Henrique Rosa, o que é arte? Nossa, altamente <laughs> filosófico. Bom, é para mim é uma necessidade. Eu acho que a, a arte ela faz faz parte da minha vida desde que eu era pequeno, desde que eu era criança. Eu sempre tive muito envolvido. Então a arte é uma forma de expressão. Aí é tem as explicações técnicas, clássicas, mas para mim é uma necessidade para a vida. Pra, é um respiro. Eu acho que é um momento de respiro de de você se des... Desligar, ou até não necessariamente desligar, mas muitas vezes até abrir outros questionamentos sobre, sobre o que você está vivendo, sobre o que está passando, o que está acontecendo. Então, é, a arte é para a gente não enlouquecer, né? que ajuda não no nos, nos enlouquecermos, não nos tornarmos muito frios, muito materialistas. Né? Eu vi uma vez uma obra de arte que era uma boia, e na boia estava escrito só a arte salva. <laughs> achei muito interessante essa uma feira de arte. Realmente, a arte nos salva. Né? Programa Gazette Kunstwerk Strike the Gazette <gresso> Kunstwerk exemplo é sempre um kunstwerk, nossa razão. Mm -hmm.